Fala pessoal, acabamos de ouvir agora mais uma das maravilhosas músicas do grande maestro Tom Jobim, que é o Samba de uma Nota Só. Com isso, quero trazer boas notícias para vocês. Durante todo o mês de agosto, o programa Orquestra nas Escolas, em parceria com a Secretaria Municipal de Educação do Rio de Janeiro e o Instituto Tom Jobim, relembrará canções de um dos maiores músicos e compositores de todos os tempos, que é o Tom Jobim. Por isso, apresento agora para vocês a série Tom nas Escolas. Vocês não podem perder nenhum vídeo. Fiquem ligadinhos aqui toda semana e nas redes sociais do programa. Ah, e por falar em samba de uma nota só, vamos conhecer agora a origem do nosso samba brasileiro. No século XIX, a cidade do Rio de Janeiro recebeu diversos grupos de povos africanos que vinham de outras regiões do país, principalmente da Bahia, em busca de trabalho. Foi nesse contexto que as primeiras rodas de samba foram criadas no Brasil, originada dos batuques dos negros escravizados. Nesse período, qualquer manifestação cultural africana era vista com desconfiança e criminalizada, como a capoeira. E com o samba não foi diferente. A palavra samba faz referência às festas de danças que eles faziam, mas também pode significar batalha, quando os músicos desse gênero musical improvisavam e disputavam quem fazia os melhores versos nas rodas de samba. Essa disputa simboliza a resistência que é a própria dos grupos que lutam por melhores condições de vida, oportunidade e respeito em uma sociedade tão desigual. Compositores de origem erudita, como Chiquinho Gonzaga e Ernesto Nazaré, utilizam os ritmos africanos em suas composições. Mas ainda não era o samba, tal como conhecemos hoje, e por isso o chamavam de choro. O samba foi entrando nos salões de elite e, pouco a pouco, foi se associando ao carnaval, que até aquele momento tinha as marchinhas como trilha sonora. Hoje, o samba está presente em todas as regiões brasileiras. E os principais tipos de samba são o samba de roda, samba enredo, samba canção, samba exaltação, samba de gafieira e outras variações como samba de breque, samba de partido alto, samba raiz, samba choro, samba sincopado, samba carnavalesco, samba lanço, samba rock, samba reggae, pagode e a bossa nova. O samba acolhe uma infinidade de instrumentos musicais. No entanto, a marca registrada desse ritmo é o uso da percussão. Sendo assim, até uma caixinha de fósforo pode ser utilizada para fazer o samba. Vejamos alguns dos instrumentos que não podem faltar para a gente fazer uma boa de uma batucada. O cavaquinho, o pandeiro, o tamborim, o reco-reco, o violão, o atabaque, a cuíca, o agogô, a flauta transversa e a voz. Mas além desses, queremos te apresentar um incrível instrumento, que é o seu corpo. Como citamos no início do vídeo sobre o grande maestro Tom Jobim, vamos aprender a tocar a música Samba de uma Nota Só. Então, pessoal, agora nós vamos aprender a percussão corporal. Vou utilizar dois movimentos, o som no peito e o estalo. Agora vamos aprender o movimento. Eu vou começar com uma mão e termino com a outra mão. Tum, tim, tim, tum. Tum, tim, tim, tum. Tum, tim, tim, tum. E vou repetir esse mesmo movimento. Vai ficar tum, tim, tim, tum, tum, tim, tim, tum, tum, tim, tim, tum, tum, tim, tim. Tum, tim, tim, tum, tum, tim, tim. Tum, tim, tim, tum, tum, tim, tim, tum, tum, tim, tim, tum, tum. Agora vamos fazer com a música.